Espias. Docas. 22:53. Depressa, temos de ativar o processador central. Se estás a falar naquela coisinha que pisca, estou em cima dela. Cruzeiro Déjà Vu. Mansão das Espias, 11:49. Ah, sábado. Em vez de sair com um dos rapazes mais giros de Beverly Hills, estou aqui presa a tirar visco de peixe do meu fato de espia. Sei exatamente o que estás a falar. Eu devia estar no cabeleireiro neste momento. E eu devia estar mergulhada num bom livro. Talvez esteja na altura de pormos de lado as nossas caixas de pó compacto de vez. Acabaram-se os malfeitores, acabaram-se os crimes. Acabaram-se os teletransportes para a Whoop de cada vez que nos viramos. Pois, mais um fim de semana estragado. Ah, bem-vindas a bordo, super espias. Esqueça, Jerry. Estamos demasiado cansadas para uma missão. Mesmo que o tema seja o maravilhoso, lá vai. Mais uma missão? Nem pensar nisso. Afinal, isso iria impedir que fizéssemos um cruzeiro de 2 semanas. Vai mandar-nos num cruzeiro? A bordo um majestoso Whoop-nik. Lindo, luxuoso e apenas para agentes da Whoop. Especialmente todas sujas que precisam de umas férias bem merecidas. Oh, nem imagina como isso é perfeito. Espera um minuto. Como sabia que estávamos todas sujas? Esteve a espiar-nos outra vez? Claro! Afinal de contas, eu sou um espião, não é verdade? Bom, às vezes precisamos de alguma privacidade. E terão muita privacidade na vossa cabine privada a bordo do Whoop-nik. Bom voyage, super espias! Porto, 13:26. Whoop-nik! Porque será que esse nome me dá uma sensação de afundamento? Esquece as tuas sensações, Sam. Este navio é maravilhoso. Tem 3 piscinas, 4 spas. Podemos levar a vossa bagagem, minhas senhoras. E milhares de bonitões. Sou o comandante Chet Prescott. Bem-vindos ao magnífico Whoop-nik. Bem-vindas ao Whoop-nik, minhas senhoras. Não acredito que o Jerry nos reservou esta caixinha de fósforos. Bom, eu não tenciono ficar aqui presa. Está na hora de ir apanhar sol e de me embrenhar nas 7 práticas dos bem-sucedidos. E eu vou ao cabeleireiro fazer um tratamento de férias ao meu cabelo. E tu, Clava? Dá. Para que serve um cruzeiro? Eu vou cruzar. Vamos lá, meninas. Au! Que porta tão baixa. Bem, longe de encontrar aqui, é? Capítulo 1. Acredite em si. Está um belo sol, não é? É, pois está. Digo-lhe uma coisa. Eu fico vermelho como um tomate. E sabe, esqueci-me do meu protetor. Importa-se de me emprestar o seu? Claro que não.
Ah, estou muito contente por estar longe do escritório. Trabalhar na manutenção do edifício da UPA em Fiji parece-me um bom trabalho, mas é duro, é... Por exemplo, no outro dia, estava a fazer um inventário dos artigos de limpeza e imagino que estávamos quase sem cera para o chão. As espias. É isto mesmo. Número 247A. Permanente. Ótima escolha. Ei, onde está? Eu sou a Cher, o seu robô cabeleireiro experimental. E vou tratar do seu cabelo. Que fixe. Salva vidas, hã? Podes salvar uma vida quando quiseres. Essa é a minha função, minha senhora. Oh, minha senhora. Hello, estou a tentar flertar contigo. Mas eu não estou interessado, minha senhora. Não estás interessado? Eu gosto de raparigas um pouco com mais charan, sabe? Com um estilo mais, não sei, menos trivial. Trivial? Senhores passageiros, do UPTANIC, não há razões para alarme, está tudo controlado. Por mim, o coronel na tela Nash. Não tentem deter-me, agentes da UOP, verão que estão em fraca desvantagem. Ai. Quando todos os agentes a bordo do UPTANIC estiverem sob o meu controle, rapidamente controlarei a própria UOP. Não, se eu e as minhas meninas tivermos algo a dizer. Temos de agarrar o coronel Nash já. Meninas, precisam de ajuda? Não, obrigada. É melhor deixar isto connosco, que somos super agentes com experiência. O teu cabelo está giro. Obrigada. Desculpe, capitão. Queremos apresentar uma queixa. A nossa cabina é muito pequena. E os uniformes pretos dos soldados são muito anos 90. E os seus reflexos são demasiado lentos. O que está a acontecer? Estamos a ir de encontro a um iceberg. O manípulo está preso. É tarde demais. Tive. Era qualquer coisa sobre uma missão. Eu também. E havia uns malfeitores. E depois, desastre total e absoluto. Acho que estávamos mesmo a precisar descansar. Só pensámos em trabalho. Ei, que bela permanente. Não durou sequer um dia? Bom, eu sei o que vou fazer hoje. Eu também. Vou voltar à Cher para fazer um penteado que dure. Eu vou outra vez para a piscina. Vou ensinar àquele salva-vidas o que é trivial. Vamos, meninas. Au! Que parte é tão baixa? Outra vez? Bem, nós te encontrar aqui, é? Vamos lá, capítulo 1, acredita em si. Capítulo 1, o que fiz ontem? Eu não passei sequer da primeira página. Que belo sol, é? Pois está. Outra vez não.
Eu digo-lhe uma coisa, eu fico vermelho como um tomate. E sabe, eu esqueci-me do meu protetor. Sabe lá disto. Importa-se mesmo estar o seu? Não sei, acho que usou todo ontem. Ontem trabalhei, sabe? Trabalho na manutenção do edifício da UPA em Fiji. Parece um trabalho duro e é mesmo. E a mesma história também? Por exemplo, no outro dia, eu estava a fazer o inventário dos artigos de limpeza e higiene e estávamos quase sem cera para o chão. Oh, não. É isto mesmo. E desta vez, lembre-se de que permanente quer dizer duradouro. Número 195C. Liso e escorrido. Ótima escolha. Eu sou a Cher, o seu robô cabeleireiro experimental, e vou tratar do seu cabelo. Nem pensar. Alguém precisa de aumentar a memória. As espias. Salva vidas, hã? Podes salvar-me a vida quando quiseres. Essa é a minha função, minha senhora. Minha senhora, outra vez? Bom, pensei que gostasses do meu novo gloss. Não se pode dizer que seja trivial, pois não? Não, é horrível. Eu odeio a cor de rosa. Oh, que mal criado! Senhor passageiro do Titanic, não há razões para alarme. Está tudo controlado. Por mim, o coronel Nathiel Nash. Espere aí. Eu não sonhei com isto. Não tentem deter-me, agentes da UPA. Verão que estão em franca desvantagem. Como é que eu sabia que ele ia dizer isto? Ai! Ai! Quando todos os agentes a bordo do Titanic estiverem sob meu controle, rapidamente controlarei a própria UPA! Não, se eu e as minhas meninas tivermos algo a dizer, sou eu ou passa-se aqui algo de estranho? Não vão acreditar, mas eu sonhei com isto! Eu também! Bom, agora é a realidade! Já sei! Vão atrair o Coronel Nash até aqui e eu dou uma ajudinha. Obrigada, mas não obrigada, Cher. Continua a pentear cabelos que nós fazemos o trabalho de espias. O teu cabelo está giro. Obrigada. O Coronel Nash não pode assumir o controle do navio se ele não se mexer. Lançar âncora! Sabem, não aprendemos qualquer coisa sobre âncoras na Academia da UP. Como não lançar âncora quando o barco está em andamento? Digam-me que não estamos debaixo de água. Também tiveste outro pesadelo? O mesmo pesadelo. Eu também. E o meu penteado desfez-se. Outra vez. Bom, eu vou passar o dia a ler hoje. Aconteça o que acontecer. Eu vou arranjar um salva-vidas. Não há rapaz que resista ao perfume de sedução. Au! Tu não... Bateste aí antes? Já? É como um déjà vu. Espere aí. 3 pancadas em 3 dias. Então nem tudo foi sonho. Mas se não foi sonho, como é que não estamos no fundo do mar? É como se as nossas vidas se desenrolassem no círculo fechado. Ei! Se calhar é como naquele filme em que o rapaz repete o mesmo dia vezes sem conta e pode comer tudo o que quer porque nunca engorda. Aonde vais? Ao buffet de sobremesas. Clover, temos de pôr um fim a isto. Agora todas alerta. Alguém nos está a fazer isto e temos de descobrir quem e porquê. Nós te encontrar aqui, é?
Desculpe, esse lugar está ocupado e não tenho protetor. E eu pensava que estava enervado. Número 422B. Corte Loucura Mohawk. Ótima escolha. Pois está bem. Amanhã já vai estar outra vez igual. Olá. Então, gostas do meu novo perfume? Eu sou alérgico ao meu perfume! Isto não pode estar a acontecer. O que é que se passa? Estão a ocupar o navio. Senhores passageiros do Titanic, não há razões para alarme. Está tudo controlado. Pois, pois, nós sabemos. Venham, super espias, vamos. Talvez eu possa ajudar. Não me parece. Abra bem os olhos e vê se os miúdos não correm no deck. Nós, as super agentes, temos um navio para salvar. Não tentem deter-me, agentes da língua. Verão que estão em fraca. Que penteado giro. Obrigada. Queremos saber o que se passa e queremos saber já. Estou a assumir o controle do navio. Sabe muito bem do que estamos a falar. Que máquina maluca está a usar para controlar as nossas mentes? Oh, é aquela que está ali. Espias, borda fora. As espias. Pronto, já chega. O que é que estamos a fazer errado? Vou ter de voltar a ir ao cabeleireiro. Na verdade, ainda bem que não ficaste com aquele último penteado. Temos de descobrir uma forma de quebrar o ciclo. Vamos, espias, vamos lá para fora. Não posso voltar lá para fora, Sam. É como rever programas maus na televisão. É isso? Hã? Este navio é da Whoop, certo? E o Jerry grava tudo aquilo que fazemos. Explica lá isso. Portanto, deve haver uma gravação nossa nos últimos 3 dias. E só temos de ver essa gravação e perceber o que fizemos errado. Vamos! Pronto, agora estou furiosa. Ali está o rapaz da piscina. Agora andamos para trás até ontem. Pois, pois, nós sabemos. Venham, super espias, vamos. Ei, talvez eu possa ajudar. Não parece. Abre bem os olhos e vê se os miúdos não correm no deck. Nós, as super agentes, temos um navio para salvar. Que penteado giro. Obrigada. Gostaste do meu penteado? Estava a ser simpática. Esperem aí. No primeiro dia, aquele agente de Fiji ofereceu-se para ajudar e eu disse que não. Pois. E depois a Cher ofereceu-se para ajudar no segundo dia e eu disse não. É isso que estamos a fazer errado. Devíamos ter aceitado a ajuda de todos. Senhores passageiros do Titanic, não há razões para alarme. Está tudo controlado por mim, o Coronel Matthew Nash. Vamos, super-espias. É agora ou nunca. Ei. Vamos destruí-lo, Nash. Sim, vocês e que exército? Este exército. Agentes da Whoop, reunir. As super-espias Sam, Alex e Clover solicitam a vossa ajuda imediatamente. Então? Pensei que eles queriam ajudar. E então? Bom, isto é estranho. Jerry? Muitos parabéns, super espias. Acabaram de passar na avaliação de super agentes da Whoop. Quer dizer que isto era uma avaliação desde o início? Exato. E todos participaram? É verdade, até eu. Oh. Olá, meninas. Dean! Eu sabia que havia algo errado. Quer dizer, hello. Nenhum rapaz que se preze me rejeita tantas vezes. Mas... e as nossas férias? Como reconhecimento de um bom trabalho e porque sou muito vosso amigo, autorizo 3 semanas de férias em qualquer lugar do mundo. Está bem.
Escolhemos Beverly Hills. Beverly Hills? E gostávamos que se juntasse a nós. Eu? Mas porquê eu? Sabem, afinal gosto de ser espia. Claro que é duro, mas fazer a mesma coisa todos os dias. Como no navio. E na escola. É muito chato. Não é, Jerry? Meninas, vocês podiam estar no Havaí neste momento, no Tahiti ou no sul de França. Achámos que esta era a melhor forma de ficarmos quites. Quer dizer, não queríamos que faltasse a avaliação de super removedor de nódoas da Whoop. Sei que se perguntam o que me mantém em forma no campo de futebol. Bom, nunca pensaria em jogar se antes dos jogos não bebesse o meu batido preferido. Começa-se com sumo de goiaba e néctar de papaya. Junta-se nozes de macadâmia, sumo de grama de trigo não filtrado, meia banana, uma pitada de fermento, duas flores de anis, uma waffle e menta.